Salve galera, aqui é o Gox e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do meu canal. E dessa vez, gente, estamos aqui para mais um vídeo de Rank Up. Sim, essa série aqui desse servidor maravilhoso. Que se você quiser jogar, o link tá aí na descrição. Vale lembrar que o servidor tá grátis até o dia 21. Então aproveita que se você não tem dinheiro para comprar VIP, mano, vai aí e entra para jogar, mano, que você vai se arrepender. E você que quiser, mano, ter alguns benefícios extras, segue a call do Menino Gox, compra o VIP, o link da loja tá na descrição. Aproveita que até o dia 21 tá com desconto de 20% na loja. E se você usar meu cupom de desconto, cara, você vai conseguir mais desconto ainda, porque não é óbvio, cupom de desconto tem que dar desconto. Então, velho, soma aí o desconto da semana que vai ter até o dia 21, somado com o desconto do Gox, mano. Você vai comprar VIP muito barato e vale muito a pena. O VIP dá um boost do caramba. Bom, se você perdeu o último vídeo, vou fazer aquela breve explicaçãozinha pra vocês. Os inscritos invadiram aqui porque foi noite de estreia aqui do servidor pro pessoal, tipo, pra todo mundo jogar. Eu gravei de madrugada mesmo, não tem como eu mentir. E, mano, tinha. Aliás, tem, né? Muita gente no servidor. Então, cara, foi muito legal. Os inscritos invadiram tudo aqui. O pessoal tá insano. E eu tava com o menino Wes e ele me ajudou em algumas coisinhas. Que no caso foi conseguir dinheiro, cara. Se eu for lá pro lobby mostrar pra vocês quanto de money eu tô, velho. Se liga, eu tô com 3 bilhões, cara. Tô com 3 bilhões. E o negócio é o seguinte: eu vou criar hoje o clã. Cara, eu hoje vou recrutar a galera pro clã, beleza? Vou criar o clã agora com vocês. Eu pensei já em alguns nomes e eu sei que vocês sabem. Aliás, eu espero que vocês saibam, né, que eu curto muito Naruto, né? Vocês sabem que. Não sei se vocês sabem, mas espero que sim. E eu espero que vocês saibam também que seja Naruto, mas Naruto é um anime muito legal e nele existe clãs também, velho. Tem clãs com famílias e um monte de coisa. E o clã do Naruto que eu mais gosto é o clã dos Uchihas. Exatamente isso, é o meu clã preferido. Então, o nome do nosso clã aqui no Rank Up vai ser Uchihas. Exatamente isso, o nome do meu clã preferido, mano. E vamos criar ele agora. E eu vou recrutar o máximo de pessoas também. Vou até mandar no chat. Vou criar o clã agora, gente. Tô gravando. Beleza, aí, beleza. Ok, mano, vou criar o clã agora. Quem quiser entrar, é só falar. Show! Bom, vamos lá. Se não me engano, a gente tem que dar barra clã, certo? Aí tem ali, ó. Barra clã sair, barra clã FF permitir. Membros, rivais, aliados, jogadores, ver. Pra ver os status, ok. Ver perfil. E se não me engano, se tem barra clã criar. Deixa eu ver. Barra clã criar. Tag e nome. Ok, eu não entendo muita coisa. Exemplo, tal, tal, tal. Ah, entendi. Então, deixa eu ver. O nome e a tag. O nome vai ser clã. Criar o CH. Ok, e o nome. Aliás, deixa eu dar uma olhada nos que já tem aqui, mano. Que eu consigo ter uma ideia. Vamos lá, clã lista. Ó, tem um clã ali dos Melancias, que é o clã do Wes. Que tem 9 membros já. O clã do Wes é bem grande. Tem os Delicinhas, que é do Splint. E tem o de outra pessoa ali, o Silent. Ok, então deixa eu ver se eu entendi. Barra clã criar. A tag eu acho que é aquilo que vai no início. Então vamos colocar o CH, né? Que é o Tihas. E deixa eu ver como que o pessoal fez ali. Eles não colocaram maiúsculo. Eu não vou colocar maiúsculo também, não. Então vamos lá, Tihas. Acho que é assim que escreve, né? Pera aí, vou até dar uma olhada no Google aqui, porque eu não quero criar o clã com o nome errado, né? Vai saber se consegue mudar depois e eu não quero fazer bosta. Deixa eu pensar, deixa eu ver aqui no Google. Vamos lá, mano, eu não tô sabendo escrever o nome do clã, velho. Como assim? Uchihas. Ah, beleza, eu escrevi certo. Beleza, então vamos lá criar clã Uchiha. E foi debitado 0 coins da sua conta. Clã Uchihas foi criado, moleque. Então deixa eu dar uma olhada aqui.
barra clanista. O nosso clã tá ali. Eu só queria entender por que que o nome deles tem corzinha e o meu não tem corzinha, né? Mas, bom, o clã tá criado. E agora, se não me engano, a gente tem que botar barra clã convidar, né? Se não me engano. E daí a gente escolhe o nome de alguém. Beleza, vou mandar aqui no chat. Clã criado, hein, gente? Criado. Gente. Não, gente não escreve assim, né? Gente. É assim, hein? Ah, o Z Spirit mandou Tel. Deixa eu mandar um Tel pra ele. Z Spirit. Quer entrar no clã? Beleza, perguntei aqui. Spirit Evil, um negócio desse. Cadê? Isso aí mesmo. Vamos ver. Quer entrar no clã? Já vamos convidar um pro clã, mano. Vamos recrutar. Vamos tentar bater o clã do Wes, mano. O clã do Wes tem 10, se não me engano, 10 ou 9. A gente tem 0 ainda. Vamos tentar alcançar, porque a gente tá bem para trás aqui, velho. A gente tá muito para trás do servidor. E eu pretendo logo ser rico, mano. Ser rico, ter o clã mais forte. Os Uchihas vão dominar. No Naruto, o Uchiha não domina, não. Mas aqui a gente vai dominar. A gente vai ser o maior clã de todos, o clã mais rico. Tá, o amigo lá não respondeu ainda. Deixa eu ver se ele é bom aqui no servidor. Vamos ver. Ah, não mostra nada. Mas tá, de boa. Tem um menino aqui. Ok. Eu vou perguntar. Quem quer entrar no clã? Beleza, vamos botar aqui. Eu consigo voar aqui, mano? Deixa eu ver. Barra fly. Barra fly. Aí, agora eu consigo voar. Beleza. Tem duas pessoas querendo, então eu vou convidar. Vou convidar vocês dois. Vamos lá. Então vamos lá. Barra clã. Convidar. Deixa eu ver. KIEAYNS underline. Beleza. Convidei um e vamos convidar o outro amigão. Convidar Ezio Ben, beleza? Convidei mais um para entrar no clã dos Uchihas. O clã de respeito, o clã do poder. Beleza? O Kings aceitou e o Ezio Ben também aceitou. Beleza? Já temos dois membros. Já temos dois membros. Beleza? Vou anunciar aqui. Show, show de bola. Eu só queria que meu clã tivesse a letrinha colorida, né? Eu queria botar a cor vermelha, porque aí simboliza o poder do Sharingan, moleque. Olha que beleza. Já temos o clã. Vamos ver. Eu acho que o resto da galera deve estar tudo com clã, né, mano? Eu não sei. Eu posso ser membro também. Vou mandar convite. Ok, tem mais um querendo. Vamos botar ele aqui também, mano. Vamos botar ele aqui também. Vamos crescer esse negócio. Z. Deixa eu ver. Lenny Hatt, beleza, mandei convite pro amigão. Só aceitar, meu querido. E vamos crescer esse clã, mano. Vamos crescer. Meu Deus, até gaguejei. Vamos crescer esse clã. Vamos deixar bem grande. Beleza, amigão entrou. Vou dar aqui. Três membros. Na verdade, aliás, pera aí. Quatro membros, é que tem eu. Vamos lá, quatro membros. Membros, beleza. Vamos crescer esse negócio. Negócio, beleza. Ok, deixa eu dar barra clã lista. Vamos ver como é que tá. Clã lista. Vamos ver se a gente já passou algum clã. Aí já passou o clã Silent. Mais um membro. Aí já passa o clã do Splint, cara. Beleza, beleza, beleza. Falta pouco. Eu quero logo pelo menos alcançar 5 membros, mano. Eu não sei se eu conto, né, velho? Eu conto sim. Aliás, eu conto sim, eu conto como o quarto membro, beleza. Bom, mas eu acho que ninguém tá querendo, acho que o resto já tá. Porque tu tá com o Terra 3? Ainda não upei, meu querido, ainda não upei, ainda não upei. Deixa eu ver quem mais. Alguém mais quer entrar? Vou botar aqui. Alguém mais quer entrar? Ok. Vamos perguntar, né? Vamos crescer esse negócio que eu tô ansioso. Cara, muita gente aqui no servidor. Tô muito feliz com isso, velho. Tô muito feliz com isso. GG. Ok. Vamos lá. Acho que não tem ninguém mais, né, velho? A gente tem que esperar mais gente entrar, certo? Porque a galera ainda vai custar entrar. Mas vai entrando aí, mano. Qual. Tá. Enfim. Bom, gente. Criamos o nosso clã. Olha que beleza. E, cara, eu tô cheio da grana. Eu tô cheio da grana mesmo. Eu vou dar um warp aqui. Um warp. E vamos pra algum lugar, mano? Deixa eu ver. FPS, caixas, terrenos.
Vou dar um rolê nos terrenos que eu quero ver o terreno da galera, mano. Eu sei que o jovem Wesley, o menino, tá monopolizando tudo aqui no servidor, cara. O bicho já tem cinco negócios já. E olha o do João aqui, ó. O do João tem Iron Golem pra dedéu já, mano. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Oito spawn de Iron Golem. Se não me engano, esse aqui que é o local do Wes, mano. Acho que é aqui, né? Só que outra pessoa comprou. É, aqui que é o dele. Se não me engano, acho que a gente consegue acessar aqui pra dar uma olhada, não é? Não, acho que não é muito bem aqui, não. Eu acho que. Deixa eu ver. Eu não tô lembrado muito bem onde é o local que ele mostrou. Será que é aqui? Acho que é aqui, mano. É aqui mesmo? Deixa eu ver. Tá, não é aqui. Tá certo, é em algum outro local, mas. Ele liberou acesso pra gente. Deixa eu ver aqui, talvez. Eu não sei. Mas eu pretendo logo comprar o meu plot. Eu quero comprar esse plot aqui. Deixa eu ver. Esse plot aqui tá vazio. De quem que é esse plot? Tá vazio também? Acho que daqui do Wesley, não? É, já tem dono. O Igor Game. Então, olha só. Espero que esse safado aqui não compre mais de um plot. Esse plot aqui é meu já, rapaz. Olha só. Aqui, ok. Esse plot aqui também não tem ninguém. Esse aqui do lado, vamos dar uma olhada. Não tem ninguém também, beleza. Então, olha só. Já tem três plots pra gente comprar aqui, cara. E com três plots a gente vai poder fazer bastante, bastante coisa. Eu já tenho bastante dinheiro aqui na minha conta do jogo, tá certo? Dá pra comprar bastante coisa. Se eu não me engano, deixa eu botar aqui barra loja, mostrar pra vocês. A gente vem aqui em. Deixa eu ver. Pots. Não, não é pots, é plots. Tá, eu acho que é barra plot. Deixa eu ver. Barra plot, tá certo. Tá aqui, ó. Comprar terreno. 6 milhões. A gente tem 3 bilhões, cara. A gente tem muita, muita grana, tá certo? Então dá pra gente comprar bastante coisa. Cara, eu não vejo a hora de ter isso aqui, esses spawners de Iron Golem, porque depois que a gente tiver isso, cara, ninguém para a gente. Vocês, não sei se vocês viram o último episódio. Eu recomendo vocês assistirem, mano. O E já tá com bastante, bastante recurso, cara. Então. A gente tem que evoluir logo, porque eu quero o mais rápido possível, possível mesmo, ficar no nível deles, cara. Eu que não conheço quase nada aqui, quero me tornar o melhor. Falo mesmo, quero me tornar o melhor. Mas é isso, gente. Eu espero que você tenha gostado. Se você gostou desse vídeo, já sabe, deixa seu like e se inscreve aí no canal. Velho, se vocês que estão assistindo quiserem participar aqui do clã Uchiha, mano, você. Deixa nos comentários, a gente vou tentar adicionar você se você tiver online, tá certo? Você tem que estar online para aceitar. Daí você entra aqui e vamos crescer esse negócio, fechou? Eu vou é capaz de eu avisar na comunidade a hora que eu vou estar no servidor, né? Tipo, uma horinha ou 2 horinhas eu vou estar dentro do servidor. Então vocês fiquem ligados na aba comunidade se você quer participar aqui do clã, fechou? Eu tô nessa, gente. Muito obrigado por ter assistido. Valeu, falou e fui. Tchau!